Yes! Começando mais uma live Arte Fora do Museu. Novamente eu aqui, Felipe Lavignatti. E mais uma conversa semanal com um artista. Hoje com o meu amigo Daniel Melim, gênio, grande artista. Espero que vocês conheçam. Se vocês não conhecem, vão curtir o trabalho dele. Com certeza já viram o trabalho dele também. Bem, com bastante destaque na cidade. O Amelin já entrou, então não vou nem perder meu tempo. Já vou te chamar aqui, meu velho. Vamos lá. Pra gente começar. O convidado de hoje é Daniel Melim. E aí, meu caro? E aí, meu amigo, tudo bem, Felipe? Tudo bem, velho? Tudo bem, tranquilão. Valeu aí, meu, ter aceitado o convite aí. Pandemia, o jeito que dá para se encontrar e se falar é via internet, né? É isso que a gente consegue fazer. É isso aí, eu que agradeço aí pela oportunidade de estar falando aí contigo aí, de estar participando de mais dessa live aí, né? Pô, valeu demais, cara. Você é só abrilhanta aqui a gente aqui, mano. Velhinho, deixa eu só te fazer uma apresentação breve sua, daí a gente já parte pro papo, aí a gente faz uma horinha de conversa, não vou tomar muito do seu tempo também, não. Só vou Tranquilo. fazer um breve resumo, um resumo seu aqui, se quiser me corrigir, fica à vontade, se quiser acrescentar alguma coisa também, mas Daniel Melim realiza intervenções urbanas utilizando a técnica do stencil desde os anos 2000, usando quadrinhos e propagandas dos anos 50 como inspiração. O artista também é educador e fez quadros e pinturas para museus e galerias, como Galeria Choque Cultural, Museu Afro-Brasil, Memorial da América Latina, Bienal de Valência na Espanha, MASP e outros. Breve resumo, mas é isso aí, né? Isso aí, cara, não, tá ótimo. Falou muito bem, obrigado. E para quem não conhece, né? Duvido que alguém não conheça, mas enfim, é o autor de um dos mais recentes cartões postais da cidade, né? Já tá uns 10 anos já, não tá, não? Esse ano aqui, mês que vem fazem 10 anos da É pintura. mesmo? Caramba, cara. Exato, assim, a gente fez em junho, né? Eu lembro muito bem, assim, porque é um trabalho difícil de esquecer, né? Mas eu Pô, lembro muito bem a data certinho. Foi de maio para junho que a gente iniciou a pintura lá, o mural ali da Região da Luz, né? sim, que é quase em frente à Pinacoteca ali, né? É Isso. a entrada da cidade, né? Muita gente entra em São Paulo por ali, principalmente o busão que vem de Guarulhos É, não, ali é o trajeto, cara. Ali é do aeroporto. meio para dar umas boas-vindas mesmo. Cara, daqui a pouco a gente vai falar dele especificamente. Antes de mais nada, agradeço novamente, mas eu te perguntar como é que você tá aí na pandemia, cara? Como é que tem sido para você esse um ano e pouco já de quarentena? O que que isso afetou na sua vida pessoal, artística? Quais foram as sinapses que surgiram aí nesse período que não tá fácil para ninguém? É, não, como você comentou, né, cara, uma época complicada, assim, né? Uma série de questões, assim, principalmente da questão da saúde aí, e vem refletindo muito na questão também do contexto social do nosso país. Mas em termos de particularmente, assim, cara, ela veio bem quando ia começar a SP Arte, né, cara, que é um dos momentos, assim, muito importantes para a cena artística, principalmente ligada à questão das artes visuais aí. Então, ela começou, né, bem nesse período, né, que você está com todo o pique produzindo, pintando para apresentar algumas novidades para a SP Arte, que é uma feira super importante que rola em São Paulo. Então, ela veio meio nisso, né? A princípio, a gente não tinha ideia, acho que ninguém tinha ideia, né, se isso ia durar 3 meses, ia durar, né, o tempo que está durando, né? Então, no começo foi bem mais apreensivo no sentido de preocupação mesmo, né? De você falar, caramba, não que agora eu não esteja preocupado, mas agora pelo menos a gente está entendendo muito bem o que que é, né? E como que vem desenrolando tudo isso. E a Um gente tem tempo de algumas. adaptação também. Isso, a gente já meio se adaptou e tem algumas referências do que está acontecendo fora, de países que estão melhores, os caminhos, né? Então a gente tem mais ou menos. Mas no começo eu estava bem. Fiquei bem perdidão, assim. Né, de saber mesmo, né, a gente ficou buscando essa coisa de fazer muita coisa online,
de tentar, mas também quando você vai com muita sede ao pote, assim, você acaba atrapalhando, assim, né? Pelo menos no meu ponto de vista, assim. Então eu fiquei meio perdido nesse comecinho, mas eu tenho um grande privilégio, assim, que meu ateliê é na parte de baixo da minha casa, né? Eu tenho um ateliê embaixo e minha casa fica em cima. Então, no momento de isolamento, assim, eu tinha um recurso muito grande para estar em num lugar, assim, que eu podia trabalhar, podia estar pesquisando, né? Então, isso para mim foi um grande privilégio, assim, né? Ter esse espaço num momento tão difícil que a gente está vivendo, assim. E aí, o recurso foi ficar trabalhando no ateliê, né? E aí, tanto de trabalhar, de produzir mesmo, quanto de trabalhar de pesquisar, né? De estudar, de ver o que que eu posso estar fazendo, tentando coisas novas, né? Todos os projetos que eu tinha, eu tinha acabado de abrir uma exposição com a Chá Cultural e, sei lá, Na Fiesp, era na Fiesp, outro dia ela né? tinha fechado, né? Na Fiesp, né? Desculpa, não te É, ouvi. não, era na Fiesp ali, né? Isso, tinha da Fiesp e tinha uma coletiva, que todo começo de ano a gente faz, assim, uma coletiva, né, com os artistas da Choque. Então tinha essas duas exposições que elas abriram e fecharam, assim. Então foi meio ficar no ateliê, né? Vamos trabalhar no ateliê, tanto de produzir quanto de também vamos manter uma pesquisa também, ver o que que dá para estudar, né? Também criar uma relação melhor com essa questão das redes sociais, né? É uma coisa que a gente sempre está fazendo, eu estou sempre fazendo, mas com essa questão mesmo de tudo ficar muito reduzido ao ambiente virtual, fez com que também pesquisasse mais, né? Entendesse um pouco mais desse ambiente, o que eu poderia estar fazendo nesse tipo de plataforma, né? É, então, isso que eu ia te perguntar, eu conheci seu ateliê aí, imagino que é isso, né? É o canto criativo seu, onde você fica pirando, inventando coisa. Cara, eu tenho conversado com uma galera já, você é a 39ª live que eu tô fazendo aqui, já conversei Caramba, cara. Que com legal, que 30. bacana. É uma galera legal, assim, de várias vertentes, né? Sei lá, de arquiteto, professor de urbanismo, grafiteiro. Gente do extenso, gente de todo lugar, assim. E eu tenho sentido que a galera aproveitou esse momento aí de reclusão mesmo para, como você falou, né, de estudar, acho que ampliar o conhecimento, acho que todo mundo teve isso daí. E uma galera também começou a fazer coisas que não fazia antes, sei lá, tipo, um artista que só pintava e falou assim, cara, deixa eu tentar escultura, sei lá, algo desse tipo. O seu trabalho já é mais amplo, né? Você trabalha com ferro, você trabalha com pintura, o seu trabalho ele não é unidimensional, né? O seu trabalho ele tem várias saídas, mas eu ia te perguntar se teve alguma ainda que não tinha surgido para você e acabou surgindo agora na pandemia, para além dessa questão de internet que você estava falando, né? Cara, eu acho que eu não fiz muitas novidades, assim, no sentido, sabe, vou procurar muita coisa nova. Como você disse, né, eu gosto de pesquisar diversos materiais que acabam, eu pego um pouco da minha ideia, da questão estética, da pesquisa, e tento levar para uma série de linguagens de pesquisa de materiais que eu acho que eu posso ir trabalhando, né? Então, como você mencionou, já fiz recorte em aço, que aí usa um processo industrial para recortar, e telas, pintura grande, pintura pequena, caderno, né? Já mexi com animação, então eu gosto de ter, experimentando sempre, assim. Então talvez por isso eu não tenha ido para outros tipos de pesquisa, assim, que fugissem muito do que eu já desenvolvo, assim, né? O que teve de interessante, mas que já vinha também de uma outra pesquisa, que eu ganhei um prêmio pelo um edital que abriu, né, na maioria das cidades, creio eu, da Lei Aldir Blanc. E eu fui contemplado aqui em São Bernardo do Campo. E a ideia desse prêmio, eu peguei a verba e apliquei na criação de um mural permanente. Eu estou chamando de mural permanente, né, que não ia usar tinta, não ia usar spray. Eu ia usar outros elementos da construção civil, né? Cimento, bloco, argamassa, azulejo, para poder criar um mural
onde ele tivesse essa ideia de ser permanente, né? De ter uma durabilidade maior. É lógico que vai ter uma manutenção de qualquer jeito, todo trabalho que fica na área externa, se ele, mais cedo ou mais tarde ele precisa de uma manutenção, mas Sim. que tivesse elementos que concorressem para uma manutenção menor, né? Então, e isso aconteceu nesse período, né? Então, foi um prêmio que eu fui contemplado no final do ano passado, e no começo desse ano eu comecei a desenvolver ele. Ele está em fase final, assim, né? Você já começou a montar no seu ateliê, você não colocou na rua ainda, é isso? Não, ele é feito no local, né? Ah, você está fazendo já? A pesquisa legal, foi meio... começou no ateliê, mas ele foi feito no local, assim. Como era uma biblioteca, e a biblioteca estava fechada, então a gente tipo assim, virou um laboratório, né? Fora do ateliê, né? Então Sei. Eu tive esse lugar que eu podia estar criando, desenvolvendo, né? Esse projeto, construindo ele no local mesmo, porque, como eu disse, são elementos da construção civil, então são elementos que eu tenho que praticamente fazer lá, né? Fazer direto no lugar, né? Então lá também virou um outro laboratório. Eu acho que isso foi o mais interessante, assim, sabe? Dentro da pandemia, eu consegui esse espaço isolado para poder fazer uma pesquisa diferente, né? E querendo ou não, é um formato que eu acho que você não tinha experimentado ainda, né? Ser tão permanente na rua, assim, né? Apesar de você ter falado de ter trabalhado com aço, esse tipo de coisa, mas acho que com essa conjuntura aí de elementos, acho que é a primeira vez que você faz, ou não? É a primeira vez, cara. Foi tipo uma loucura, assim, né? É lógico que eu venho pesquisando já faz um tempo. Então, eu tava me Sim. cercando para que a coisa rolasse, né? Mas foi a primeira experiência mesmo de criar. Criei relevos, né? Então, meu trabalho tem muito da tipografia. Então, eu peguei aquela ideia da tipografia e criei relevos de cimento. Que eu criei um estêncil, só que ele tem uma profundidade. E em vez de eu usar tinta, eu usei argamassa. Então, criou essa dimensão, né? Que louco. Eu fiz uma. Queimei azulejos com uma estampa que eu desenvolvi. E essa estampa combinando vai criando o padrão, né? Pô, Que é super muito curioso para utilizado. ver isso daí. Não, depois eu mando umas novidades aí Não, para por você. favor. Ainda Quando... não terminei, né? Tô finalizando. Mas depois ele vai ficar num ambiente público, né? Que é dentro. É uma área de convivência dentro da Biblioteca Municipal Monteiro Lobato, São Bernardo do Campo. Que é um lugar super bacana, central, um ponto de encontro, né? Então também vai ficar um negócio interessante para a cidade, assim. Pô, legal demais. Quando tiver, avisa a gente divulga aqui, com Ah, com certeza. certeza. É super Cara, o que eu. parceirão aí. Pô, tamo junto há muito tempo. Deixa eu te falar uma coisa, cara. Tem uma característica do seu trabalho que eu acho muito legal, assim, que é. Indo no seu ateliê, eu meio que saquei isso daí, sabe? Eu já tinha visto umas obras suas assim, mas acho que tem essa. É quase uma arte que tem uma ligação muito forte com a sua cidade, né? Enfim, você não é de São Paulo, né? Você é de São Bernardo, é isso, né? Ou Santo Isso, André, isso. São confundo o Bernardo. ABC, me desculpe, Olha, o mas ABC tá todo mundo meio junto ali, cara. enfim, mas é São Bernardo que tem essa ligação com indústria muito forte. O seu trabalho, acho que ele remete muito a isso, assim. Principalmente o seu trabalho com ferro. Você estava falando agora desse trabalho novo seu. Eu falei, cara, isso tem super a ver com operário, sabe? E você trabalhou, né, inclusive, em fábrica, né? Trabalhei, cara. Trabalhei na década de 90, assim. De 95 aos anos 2000, assim, eu trabalhei numa empresa que prestava serviço. Assim, a minha primeira formação é técnico em mecânica industrial, né? Me formei pela ETE, que é uma escola técnica também muito conhecida aqui na cidade, né? Então, minha primeira formação veio disso, assim. E isso me ajudou muito também, sabe? Trabalhar tanto para ter uma disciplina de trabalho. Me ajudou bastante, assim, e quanto na questão de desenvolver projeto, né? Porque na área industrial, assim, tinha uma série de projetos, então o desenho técnico, medida, tudo isso para fazer os grandes murais, para fazer projetos como esse que eu estou desenvolvendo agora, ter uma noção de projeto, de tamanho, de ferramentas, isso ajuda pra caramba, sabe? É uma coisa, assim, no começo eu achava ruim pra caramba, assim, mas hoje em dia, eu acho que foi muito importante, assim, para minha formação, sabe? Para ter esse conhecimento técnico de uma coisa que tem uma outra utilidade, mas que eu pego e acabo trazendo para o meu trabalho, assim. Engraçado você falar isso porque a gente tem uma coincidência aí que, enfim, anos 90, né? Acho que 90 era meio.
era meio, acho que nos 80 também, tinha essa onda de escolas profissionalizantes, escolas técnicas e tal. E eu fiz desenho técnico mecânico, cara. E eu achava um saco, cara. E eu adorava desenhar. Falava, cara, isso não tem nada a ver comigo, cara. Régua, compasso, medidas, tal. Mas é isso, o legal foi você pegou esses elementos e coloca no seu trabalho, né? Então, isso ficou Na muito, ED muito tinha visível. esse curso também de desenho industrial, assim, e eu não entendi, eu fiquei doido para fazer desenho industrial, só que era bem mais concorrido, assim, e o mecânico era mais fácil para entrar na época, assim. É, hoje em Eu dia falei, tem um ó, vou programa, tem um programa que chama, como é que chama, cara? Ah, tem um programa de desenho, um software, né, que faz isso. Na minha época não tinha nem isso, eles tinham que fazer na mesa, assim, tipo, Eu era tenho. A gente tinha curso de desenho técnico, né? AutoCAD, lembrei agora. AutoCAD, Isso. Aí eu tinha curso de desenho técnico na, né? Porque aí eu tinha que aprender desenho técnico para ler isso, para na hora de fazer uma ferramenta, alguma peça, eu ter essa leitura, né? Então eu precisava Sim. ter a régua. Eu tenho a régua até hoje, cara, comigo. Assim, a Eu mesma devo ter régua na T. casa da minha mãe, deve ter lá uma régua Eu T. tenho a régua T e tal. Só as canetas nanquim que precisava, que entupia, né? Que era aquelas que você tinha que. Ah. Eu também não gostava muito, mas pô, era uma coisa que eu achava melhorzinha, assim, e me dava muito bem, assim, era no desenho técnico, ainda dava uma, Era digamos, mais perto de ainda desenho, né? acompanhava. Era Tinha mais umas perto da arte que você matérias. tinha. Não, é Desculpa, isso que eu. cortei. Não, eu falei, é mais perto da arte que você tinha nas disciplinas ali, era isso. Não, isso também era mais perto, assim, né? E ter as canetas, depois eu chegava em casa e usava as canetas, né? Pra Sim, desenhar, sim. tal, pô. Mas ajudou pra Não, caramba, assim, sabe? Foi um baita aprendizado, assim. ir para a escola com a régua T, cara, tipo no ônibus, assim, um bagulho mais gigante, tipo, não era prático o negócio, era foda. Mas enfim. Mas acho muito legal isso daí, cara. E aí eu vou aproveitando aqui, já dá um toque para quem quiser mandar pergunta. Eu já vi que mandaram pergunta aqui, o Arthur mandou uma pergunta. Quem quiser mandar pergunta, escreve aqui, eu leio aqui pro Daniel, ou ele lê aqui também, mas eu vou ler aqui para você, velhinho. O Arthur tá perguntando, gostaria de saber quais as principais influências suas no ramo da arte urbana e hoje quais artistas brasileiros que trampam com extension que você curte. Ah, eu tenho muita referência dessa galera do Stencil, né? Foi o que eu via de grafite, assim, na minha cidade. Era isso, né, cara? Os anos 90 também tinha uma pista, né? A pista existe ainda, mas ela mudou toda a configuração dela. Mas nos anos 90 tem a pista de skate aqui, né? E nos anos 90 eu frequentava ela muito, né? E o que tinha de pintura na pista que eu relacionava com grafite eram os Stencils, assim. Então, eu frequentava muito a pista de skate e o que eu via de grafite era isso, né, cara? Eram os stencils, assim. Até porque tinha uma turma aqui da região que produzia muito, né, cara? Pintava muito stencil, assim. Tinha o Jorge Tavares, se eu não me engano, o Numa de São Caetano, o Jorge também de São Caetano, tinha o Vado do Cachimbo, que eu acho que morava em São Bernardo. Toda essa turma fazia stencil, assim, né? E com a abertura da pista tal, essa galera acabava trazendo a turma de São Paulo, assim. Depois que eu fui saber disso, né? Na época eu não sabia, eu só via as imagens, eu não ligava quem fazia o quê, né? Mas trazia essa turma pra pista para pintar, porque a pista de skate ela tinha um lance de ser um lugar livre, assim. O meu primeiro grafite que eu fiz foi na pista de skate, assim, porque eu sentia que era um lugar livre que eu podia ir pintar sem problema, assim, né? Então, a minha primeira referência com certeza foi essa galera, né? Foi isso que eu vi no começo dos anos 90, na pista de skate de São Bernardo. E Stencil, cara, nossa, Stencil, hoje, quando eu comecei, assim, já tinha a turma dos anos 80 que fazia, né? Isso, mas no começo dos anos 2000 não tinha muita gente, assim. Putz, eu conhecia já, a gente já se conhecia, né? Tinha o Isolag, tinha o Caleb, que hoje nem pinta mais Stencil, mas ele fazia também. E, se eu não me engano, tinha mais um mano, o Gui, também, que fazia, assim, sabe? Uma galera mais nova que fazia extenso. E a gente meio trocava informação, né, cara? Pô, como que usa a telinha? Como que faz isso? Como que faz aquilo? Aí depois eu fui conhecer a galera dos anos 80, assim. Hoje em dia tem muita gente, cara. Eu não sei nem começar, assim. Tem um cara que eu destaco, que ele é daqui do ABC, assim, e que é o William Pimentel, né? Ele faz um esquema de extenso, assim, que eu não consigo desenvolver esse tipo de técnica, mas eu acho super bacana, que são camadas, né? Ele desenvolve Sim. diversas camadas, assim. É um cara super bacana também, tem um trabalho
bem interessante, assim, é um cara super novo. Eu já comentei isso com você ao vivo, mas eu vou falar aqui também para quem não conhece. Mas a gente em 2013 a gente trouxe para o Brasil o Nick Walker, né? Que é o, enfim, acho que é um dos primeiros caras do stencil, eu acho, lá fora. Não sei se foi o primeiro, foi um dos primeiros, né? É um Ele, dos inclusive, primeiros. ele foi influência para o Banksy, né? E a gente trouxe ele para cá, ele fez uns 4, 5 stencils aqui em São Paulo, todos apagados, viu? É, tipo, a prefeitura liberou para pintar e apagou logo na sequência todos, assim, acho que durou 1 ano, 2 anos. Mas era quando a gente trouxe ele para cá, tal, não sei o quê, e o seu trabalho era recente, vai, tinha uns 2 anos mais ou menos ali o trabalho da Pinacoteca, e ele ficou fascinado, cara. Ele falou assim: meu, quem é esse cara, não sei o quê. Na época eu nem te conhecia ainda, né? Mas eu falei, pô, eu conheci o baixo e tal. Daí eu falei, pô, um trampo legal. Até levei o baixo, participou de uma mesa com a gente. Tal. Mas você acabou virando tipo um nome muito grande, né, cara? Muito associado com isso. Quando você tava falando que você via os stencils ali, era o que você via, você identificava já que era o stencil? Ou quem que mostrou para você? Falou, não, isso daqui é uma técnica diferente, não é só chegar com spray e pintar. Cara, na verdade foi de olhar, assim, sabe? Eu ficava na pista tentando entender como fazia aquilo. E aí depois eu fui tentar fazer em casa, meio tipo a tentativa acerto e erro, né? Sabe? Meio tentando ver e entender. Eu fui ter consciência mesmo do que era nos anos 2000. É por isso que eu falo que eu comecei a pintar nos anos 2000, né? Eu já tinha contato com grafite nos anos 90, mas anos 90 fui tipo, cara, muito de zoação mesmo, de não, nem saber o que estava fazendo, né? Agora, a partir dos anos 2000 é quando eu tenho consciência. Então, eu falo que eu comecei a pintar dos anos 2000 por isso, assim, foi onde eu tive consciência mesmo. Mas foi meio na tentativa, sabe? Não, pelo menos assim, eu não tinha informação de oficina de grafite, pelo menos aqui na minha cidade não tinha essa informação, né? E, cara, foi meio, vamos fazer, né? Se der certo, deu. Então fazia no papel sulfite, que não durava nada, sabe? Aplicava um, já desmontava. Fazia pequenininho, cara, porque eu não tinha nem noção. Eu via que tinha a marca do filó, assim, né? Filó é esse tecidinho que às vezes algumas Sim. pessoas usam no estêncil, né? É uma trama que se utiliza no estêncil para ter uma definição melhor, eliminar as pontes e tal. Como se E fosse eu um via silk que tinha uma. screen, né? Como se fosse uma tela de silk, né? Isso, com uma tela de silk. É, eu vi que tinha isso, mas eu não entendia, como que fazia ou para que fazia, né? Eu lembro que quando eu fui usar assim quis usar, né? Fui fazer um stencil grande, quis usar essa trama, eu comprei tela de mosqueteiro, cara. É um negócio mó duro assim. E fiz, e eu lembro que o Celso Gitaí, que é um dos grandes mestres de Sim, stencil, a me gente chamou falou para com ele aqui pintar também. em São Paulo, cara. E aí eu cheguei com o meu stencil com essa, né? Com essa trama parecendo uma, putz, cara, uma chapa assim de tão duro. E ele, pô, meu, que é isso que você colou assim? Eu, não, colei a mesma coisa que você escolhe, falou, mesma coisa não, cara. É outra coisa. Aí ele me explicou, né? Aí depois que eu comecei a conhecer realmente essa galera dos anos 80, cara, eles me acolheram muito bem assim. E começaram a me dar diversas dicas. Não, cara, faz assim não, pô, faz desse jeito, usa tal papel. Até o fornecedor de papel que eu uso até hoje é o que os caras passaram, assim, sabe? Eles me acolheram, começaram a me explicar. Aí eu fui entender. Mas antes era tipo, meu, vou cortar o papel aqui. Putz, cortei errado. O que que eu fiz errado? Aí tentava descobrir, né? Você teve acho que eu acabei de perguntar aqui também da cena do skate e tal. O skate, o punk tem um papel importante também no seu trabalho, né? É, cara, não sei se no meu trabalho ele tá tão evidente assim, mas ele formou quem eu sou, assim, né? Porque eu frequentava a pista de skate por causa disso, né? Eu adorava skate, cara. Era ruim pra caramba, assim, mas eu adorava estar ali, né? E o skate apresentou uma série de coisas que são importantes nessa construção da minha identidade, né? Que é a música, né? Então o punk rock veio. E dessa coisa do que o punk rock também, né, tem muito, assim, que é o faça você mesmo, né? Tipo, meu, vai lá e faz, cara. Assim, do jeito que você tem, com as ferramentas que você tem, né? Então, isso me estimulou muito sempre a fazer as coisas, assim. Eu lembro que a primeira exposição que eu fiz, que foi até aqui na cidade mesmo, foi meio nisso, cara. Meu,
Eu tinha uns quadros que eu pintava antes de nem ter ideia do que era pintura direito, assim. Falei, cara, eu vou montar uma exposição, sabe? Ir lá e montar do jeito que dá, né? E ir aprendendo nisso, assim. Então, isso tem uma formação, talvez. E também a questão estética, né, cara? Tipo, pô, É, os isso que eu ia falar. fanzines, né? Isso, seu trabalho tem muito. Tem o Ray Pettibon, sei lá, essa galera dos fanzines e de capa de É, disco sim. do hardcore nos 80, assim, tem muito. Ah, o próprio Obey, né? Vem muito dessa Sim, escola pô, bem também, né? também, vem, cara, eu acho que é uma galera que vem muito dessa geração, assim, né? Ou da geração, não necessariamente da geração do punk, mas o punk deixou uma série de informações, assim, que eu levo pra vida, sabe, cara? Então foi importante, assim, e o skate foi o que me levou pra isso, assim, né? Skate também é um esporte que eu adoro, assim, não pratico, não ando mais, não tenho mais pique, assim, mas é uma coisa que eu sempre tô vendo, sabe, tô acompanhando na TV. Tenho revista, compro revista até hoje de skate pra, então acaba isso tudo fazendo uma parte da minha formação mesmo, artística, né, cara? Acho que a cena do skate, assim como a cena do hip hop também, né, vai para além da música, né? Acho que tem tudo que se tem uma estética, tem até questões de cores utilizadas, umas coisas mais chapadas, assim. Acho que tem super a ver. E cara, e quando você começou a fazer trabalhar com aço, como é que se deu essa transição aí quando o seu trabalho virou 3D? Digamos assim. Então, foi meio essa pesquisa, assim, né, cara? Eu sempre tive uma dificuldade dessa questão do 3D, né? Então, eu comecei a trabalhar com a questão do volume, que pelo menos ela dá sai um pouco do bidimensional, né? E também a vontade de trabalhar com outros elementos, né, cara? Pesquisando, né? Então, dentro dessa pesquisa, eu comecei a dar uma olhada em processos industriais que eu poderia fazer parte do meu trabalho, né? E aí, com essa questão dessa pesquisa, pô, cara, a chapa de aço e o recorte a laser, era um processo super bacana, assim, né? E na época tava, tipo, já era uma coisa que já tinha na indústria, mas estava também aparecendo um pouco fora da indústria, assim. E eu resolvi fazer esse teste, né, cara? No começo eu queria usinar, né, fazer esse processo de corte com chapa já detonada, né, chapa velha. Mas depois eu vi que isso não era possível. Porque o laser em contato com qualquer resquício de tinta, de qualquer outro elemento que tem nessa chapa usada, ela pode soltar um gás muito tóxico, né? Então as empresas não aceitam isso. Então a ideia. Aí eu comecei a usar chapa virgem mesmo, chapa de aço carbono. E por que o aço carbono? Uma, por causa da resistência do aço carbono. E outra, porque o aço carbono em contato com água e com ar, ele oxida muito fácil. E eu queria fazer um processo de oxidação. Aí eu comecei a criar emulsões com ácido. Que são ácidos diferentes, diluídos com água de forma diferente também, né? Com mais diluição, menos diluição. Isso ataca a chapa de aço de formas diferentes. Então, eu fui construindo esse processo. Já que eu não tenho a chapa detonada, eu vou detonar ela com isso através do aço. Aí eu encontrei uma empresa também que abraçou a ideia aqui de São Caetano, porque era difícil apresentar também uma ideia dessa para uma empresa. Falar, cara, eu sou um artista, quero cortar uma chapa de aço. Tipo, os caras, meu, tipo, você tem que parar a produção, você tem que pegar o meu desenho, transformar em AutoCAD. E configurar para máquina. Tipo, não é todo mundo que vai abraçar isso para cortar uma chapa, né? Então esses caras falaram, pô, Daniel, essa ideia é legal. Eram os caras novos também. Falaram, pô, essa ideia é super legal, Daniel, vamos fazer? Falei, ah, então vamos, cara. Então todo esse processo até hoje são os únicos caras que conseguem entender minhas ideias, assim, com essa questão de chapa de aço, é esse pessoal da LGV aqui de São Caetano. Não sei se eles estão assistindo, mas eles são parceirão, assim. Quem eu vi que entrou agora, que olha só que bacana, né, que a gente tava falando disso. Que é um amigo meu que estudou comigo na ET. O Wallace, assim, ó, falando, uma aula. Esse trampo que você faz, eu não lembro ter visto ele na rua. Normalmente é trabalho para exposição interna ou você deixa na rua também? Porque você tinha falado do que você pega a chapa e você meio que detona ela como se fosse uma ação do tempo
acelerada, mas você já pensou em colocar realmente na rua, assim, para, sei lá, o trabalho do Amílcar de Castro, por exemplo, né, que foi feito para ficar na, para ser enferrujado e foi feito para isso, né? Agora, esse trabalho que você fez, você já dá essa ação do tempo para ela parar, ou ela prevê também que fique na rua? Então, eu não lembro ter visto Então, alguma. depois eu faço um processo de estancar a ferrugem, né? Porque aí eu impermeabilizo essa chapa, né? Aplico um elemento químico também que ele estanca a ferrugem, mas aí depois eu impermeabilizo essa chapa ainda para que o ar não entre. Que aí, se o ar não entra e não tem o contato com o óxido ferroso, ele não continua Fica ali o processo de do oxidação. Aí jeito você que você deixou. estanca. Saquei. Estanca a oxidação. A ideia, quando eu fiz essa chapa, já era vindo dessa pesquisa de ser coisas de arte pública, né? Porque eu já, depois do mural lá da Luz, cara, me abriu a cabeça assim muito para essa questão de arte pública, sabe? A arte que vai estar na rua, como que essa arte pode durar? E é uma coisa que na história da arte, na história da arquitetura no Brasil, sempre teve uma ligação muito forte, assim, né? E eu sinto falta, né, na verdade, dessa galera mais nova e essa galera principalmente da arte urbana, assim, é uma galera que tem uma visão muito interessante, né, do espaço. Assim como os skatistas têm uma visão muito interessante do espaço público, a galera que vem do grafite, da arte urbana, tem uma visão muito interessante do espaço público, né? Então, eu tenho vontade de colaborar com isso. A chapa também é um dos elementos que eu uso nesse mural que está na biblioteca, assim. Mas a pesquisa da chapa foi exatamente para começar a fazer isso, né? A ter trabalhos de obras públicas, né? Então a chapa, ela pode estar na rua, ela vai reagir bem a esse elemento, até porque é um elemento que se usa mesmo na arte contemporânea, na arte moderna, enfim, esse espaço no espaço público, o aço, né? Como o Amílcar de Castro, grande mestre aí, lindo a exposição dele no MUBI também. Eu tô querendo ir, não fui ainda. Não, é uma coisa assim, cara, que você é assim, emocionante, né? De Eu ver tava aquilo. brincando esse dia, eu falei que o meu sonho é ter um sítio para ter uma obra dele. Só que o preço de uma obra dele é o preço de um sítio, então não dá É o para. se é dois sítios, vai ter que ter dois sítios, né? Exato. Mas ele é uma grande referência mesmo. É, Cara, deixa eu não. aproveitar e fazer uma. Desculpa, te interrompi. Não, imagina, cara. Eu falo pra caramba, vai interrompendo se deixar, Não. virou uma metralhadora ali. Tá, não, tá ótimo. Não, que essa semana é a semana do Orgulho Geek, né? E aí o Orgulho Nerd e tal. E aí o seu trabalho tem uma super referência também com quadrinhos. Como que se dá essa relação do. Desde o começo, já, quando você começou a fazer extenso, você usou essas referências de quadrinhos, e que quadrinhos te inspiram? Porque o quadrinho que você coloca são. Parece bem uns quadrinhos anos 60, anos 50, né? Bem aqueles Jack Kirby, bem umas coisas mais antigonas, assim. Queria que você falasse um pouco dessa influência sua. Então, cara, meu primeiro contato, eu acho, assim, com essa questão do desenho e desenhar de forma mais compulsiva foi através das histórias de quadrinhos, né? Então, no começo, na verdade, eu morria de vontade de ser quadrinista, assim, né, cara? Já E foi o realizou que me isso daí, levou. não? Realizou esse Hã? sonho já? Já realizou esse sonho? É, não, foi. Cara, ficou, né? Um sonho que ficou assim, cara, Ainda há tempo, cara. porque é, não, até hoje, né, o desenho assim, mas história em quadrinhos mesmo, cara, antes eu fazia historinha mesmo, sabe? Criava um roteiro, tal. Já tentei montar portfólio para apresentar, tal, mas acabei indo mais para depois para até mesmo por esse contato com a editora, fui indo para a área de ilustração. Né, meio paralelo já com os outros trabalhos que eu fazia, até quando eu fazia mesmo, trabalhava em empresa, eu tentava, né, buscando sempre fazer uma outra coisa ligada ao desenho, à arte. Mas vem disso, cara, dessa minha vontade do desenho, né, cara, essa compulsão pelo desenho. E vem de todas essas referências, né, cara, que você falou aí. Tem um desenhista que eu gostava bastante, gosto bastante, assim, cara, e estudei ele um tempão, assim, que é o Bernie Hogarth, que foi um dos primeiros caras a desenhar o Tarzan, cara. E ele tinha um estudo de anatomia, assim, fantástico, sabe? Até mesmo de como que ele estudava anatomia para fazer os desenhos do Tarzan, porque o Tarzan tinha muito movimento, né? Então, quando eu vi
Os stencils também me pegaram muito de cheio, assim, eu acho que por isso, cara. Porque o stencil trabalhava muito essa imagem dos quadrinhos já, né? Sim. Tinha, se eu não me engano, é do... Puta, tem o Batman, né, cara? Eu esqueci o nome do cara que fazia o stencil do Batman, cara. Nossa, um grande amigo aí, cara. Eu sou péssimo para lembrar de nome. Enfim, o stencil já tinha muito essa ligação com os quadrinhos, né? Então, quando o meu primeiro stencil, cara, que eu peguei assim, foi meio já tipo, já pegando uma imagem muito referência dos quadrinhos, né? E dos quadrinhos dessa. O Burnie Gartner, ele, pô, é um cara também das antigaças, assim, desses quadrinhos clássicos, assim, dessa anatomia que a gente entende do quadrinhos, né? Que depois também foi muito apropriada pela pop art. Mas eu fui chegar na pop art bem depois, cara. Eu fui, tipo assim, meu caminho pela pop art veio por causa do stencil, né? Eu fui mesmo ter consciência disso depois que eu fui estudar arte e educação. Aí eu entendi realmente o que eu estava fazendo, né? Que aí foi aquilo que eu falei, a partir dos anos 2000, né? Ó, Saquei. o Arthur até comentou aqui do Rugart, que é um dos grandes professores clássicos de anatomia. Ele tem um esquema de ensinar anatomia ferrado, assim, cara. Me ajudou bastante até para poder chegar nessa estética, sabe? Porque, assim, a estética que eu gosto de chegar, com aquela coisa dos anos 50, que faz toda essa referência também do American Way Life, ele tem um jeito, né, de desenhar, assim, quase um padrão, né, de desenho também, que a Marvel também criou quase um manual de como desenvolver esse tipo de desenho, né? Então, o Burnie Gartner me ajudou muito a elaborar isso, né? Porque esse tipo de desenho não é um desenho que eu faço ele fluido, né? Que é tipo assim, um desenho que eu já fiz ele fácil. Eu quero chegar nessa estética, então eu tenho que ir trabalhando esse desenho para ter esse resultado também, né? É uma construção, na verdade. Mas tem muita coisa que eu me Acho que tem. aproprio também, né? De propaganda, que já vem meio prontinho ali, cara. Você só muda uma coisa ou outra, porque também eu acho que a grande sacada do stencil é essa ironia, né? Você pegar, reeditar, criar, né? Então tem coisas que eu desenho, tem coisas que eu crio através de colagem, tem coisas que eu me aproprio mesmo. Isso que eu ia falar, o seu trabalho, eu não consigo identificar o. Acho que é um mérito seu, na verdade, assim, que eu não consigo identificar algo que tenha sido uma referência que você pegou de algum lugar ou que seja de fato um desenho seu. Acho que você dá uma mesclada muito boa ali. Você já teve algum problema de gente que reconheceu o desenho? Falou assim, ah, sei de onde você tirou isso daqui ou não? Não, já teve assim, às vezes a gente usar referências parecidas, né? Sei. Teve um colega que, tipo assim, ele pegou um tiozinho que tá tocando um banjo. E aí, meio padrão da camisa do cara, assim, sabe? Eu peguei essa imagem porque tinha uma dobra de tecido fantástica, assim, cara. E aí eu usei essa dobra de tecido como referência, só que eu mudei o rosto, mudei a mão, mudei tudo, assim. E ele também pegou essa mesma referência da dobra de tecido, né, do tiozinho, e mudou umas outras coisas. E a gente olhou e falou: ah, cara, a gente usou a mesma referência, assim. Mas eu nunca tive até por isso, assim, porque eu gosto de mudar o contexto, né, cara? Até Sim. umas coisas que são muito retiradas, assim, de propaganda, eu dou uma mudada no contexto que a pessoa pode até olhar e falar: pô, era o meu desenho, mas, cara, você fez outra coisa, assim. Eu lembro que teve uma que eu peguei que já estava pronta, assim, sabe? Mas era um panfletinho de rua, cara. Que era manipulação de massas frescas. E era uma pessoa servindo um espaguete, assim. Eu só tirei frescas e coloquei manipulação de massas. E troquei a mulher tava servindo a própria cabeça, assim. Né? Então, sabe, eu peguei da Legal. própria propaganda, tirei, mas era uma coisa tão da rua, assim. Sabe, que eu nem sei se tinha um autor, se aquilo também ele pegou de algum outro lugar. Mas nunca tive problema, cara. Eu acho que por isso, assim. Né? Porque eu Sim, acho que sim. também a grande curtição que eu tenho é poder editar as imagens. Né? Eu Sim, acho que eu mas sou mesmo melhor você. editor de imagens do que desenhista, assim. Total. Mas você é um bom desenhista, cara. Não menospreze o seu talento aí, mas eu ia te falar, você tá falando que me veio algumas coisas na cabeça, assim, eu acho que tem um artista que eu lembro que faz um trabalho parecido com esse que você acabou de falar agora, que é um cara que chama Bill Sienkiewicz, sei lá como é que se fala o nome do cara, que é, ele faz uns desenhos, ele ficou muito famoso desenhando pra Marvel nos anos 80, e o desenho do cara ele trabalha com colagem, mas
Você não sabe que é colagem. Tipo, ele pega foto e aí, cara, ele deixa muito opaco, assim, ele vai. E aí você olha assim e você fala, ah, isso aqui é uma pintura que o cara fez, sabe? Só que daí você olha assim e você fala, mano. Aí lá no fundo você vê uma banda tocando, você se liga que é o Jimi Hendrix, sabe? Aí você fala, puta, mano, eu saquei o que o cara fez aqui, sabe? Mas é isso, é tipo, é um desenho, mas ele, meu, diluiu tanto assim, a foto, né? Que vira essa outra coisa, assim. E mesmo os caras da pop art que você tá falando, né? Não era. Não é pegar a propaganda e só replicar, né? Você tem um trabalho de Sim, lógico. mexer na arte, né? Tem um diálogo aí, né? Que você está fazendo, né? Dessa Ah, subverter a mensagem, né? Que tem a ver com o punk rock também, né? É, tipo, sim, ah. tudo meio É, se tem esse une. lance de subverter e também de você trazer isso para uma outra questão, para um olhar estético, né? Que foi o que o Liechtenstein fez, assim, ele pegou uns detalhes e ampliou, cara, e trouxe aquela questão estética do pontilhismo, e isso para a discussão da arte, né? Essa questão gráfica para a discussão da arte, eu acho que isso também é muito importante, né? Cara, vamos. Eu tô com medo de acabar o tempo aqui. Eu quero render com você, porque tem bastante coisa para falar. Vamos falar um pouco. Ah, puta, outra coisa que eu lembrei. Eu tô olhando aqui, eu tô com uma cola aqui do meu lado, que é o meu computador. Daí tá a foto sua quando eu fui te entrevistar no seu ateliê. Você tinha quebrado o braço andando de skate, né? Não foi andando, acho que foi andando de bicicleta, cara. Acho que era de bike, não lembro o Será? que que. Não lembro. E você lembra o Mas a ano? foto. 2000 e. Puta, bicho, 16? Ah, não, acho que eu tava andando de bicicleta, é, cara. Caí de Não lembro. bicicleta. É, mas enfim, tá. Eu sei que a É, foto você tá de isso lado, aí, assim, ó, eu já escondendo. tava segurando, eu me seguro muito, assim. Às vezes com meu filho, assim, eu tava, há uns tempos atrás, eu dava só umas remadinhas, assim, né? Só umas passadas de skate, não fazer manobra nem nada, com medo de quebrar a mão, né? Aí caí de Putz. bicicleta, assim, bem bobo, assim, sabe? Caí parado e quebrei a mão. Foda. É, mas cara, vamos falar do painel então, do Mural da Luz ali. Acho que ele tem uma história grande por trás dele também, né? Ele foi feito em 2011, correto? 2011, É, isso. 2011. Então são 10 anos agora desse mural aí, numa época que tinham muito poucos murais em São Paulo, que eu me lembro tinha um dos gêmeos ali, até que depois apagaram ali no centro, né, no Anhangabaú. Né, Tinha Labaúa. um. É, tinha um trabalho de um pessoal que fez ali no Singapura, na Marginal Tietê, que era um trabalho da prefeitura, que foi a Magrela, o Raulzito, uma outra galera ali. Mas assim, dava para contar no dedo, assim, né? Esses trabalhos. E, cara, você escolheu. Como é que foi a escolha do lugar, assim, antes da gente ir direto pro desenho, né? Porque, enfim, é um puta de um. Eu nem lembro o que tinha lá antes, na época que não tinha lei da cidade limpa. Era um outdoor ali, a galera usava como propaganda. Então, cara, ali era, tipo assim, um pouco antes de eu pintar não tinha nada, né? Porque já tava o É, a Cidade Limpa, eles tinham lei, tirado sim. tudo, assim. Eu lembro que quando eu pintei tinha alguns parafusos que deviam segurar o chassi ali de metal, né? Mas ali, cara, eu andei pesquisando, era uma briga entre Coca-Cola, Marlboro, essas coisas, porque ali era, tipo, cara, entrada da cidade, né? Você não Ponto nobre, queria né? ali aquele outdoor ali, né, cara? Então tinha uma tretinha assim, né? Quem vai usar aquele espaço ali por um tempo, né? Mas era um outdoor, né, cara? E aí, mas como é que foi a escolha ali para vocês, assim? Então, a escolha veio muito por isso, né, cara? É, na verdade, começou com uma conversa um tempo atrás com a KLM foi quem patrocinou, né, cara? A KLM é uma empresa aérea, então para ela ali, a gente começou, tipo assim, a KLM patrocinou uma exposição em Basel. E lá a gente pintou, né? Foi eu, o Zezão, foi uma turma, assim, cara. O pessoal do SHN, o Carlos Dias, enfim, foi uma exposição coletiva muito bacana, assim. Eu pintei uns murais pela região portuária, e o pessoal da KLM curtiu muito, e eu tinha essa vontade de fazer um mural grande, né? E apresentei para eles o projeto. Então, quando a gente voltou para São Paulo, a gente começou a buscar lugares que seriam interessantes, assim, né? De fazer. E aí, cara, pelo percurso, como eles são uma empresa aérea, ali pelo percurso era fazer todo sentido. E para mim, além de ter um distanciamento, né? Você tem um recuo para poder ver uma obra desse tamanho.
tinha, tava muito próximo da Pinacoteca, muito próximo à estação do trem. Então eram uns lugares bacanas, assim, sabe, para ter isso, né? Ter um mural, né? Então, a partir disso, a gente falou, pô, esse é o lugar. E aí, a partir do lugar, a gente começou a tentar desenvolver a questão do que seria desenvolvido. Aí entrava a questão do desenvolvimento técnico, né? Como que eu vou desenvolver tecnicamente para fazer isso sem precisar usar outros recursos, né? Tentar usar os recursos que eu tenho, que seria o extenso. Como que eu faço isso com o extenso, né, cara? Porque eu acho que para mim isso seria a grande sacada. Dava para fazer com projeção, dava para fazer de uma série quadriculado, mas eu queria tentar fazer com extenso, né? Então, também foi uma época que não tinha nada, né? Como você falou, eram poucos os trabalhos que haviam pela cidade, e também não tinha uma regulamentação disso na época, né? Então, também a gente pegou uma brecha do Cidade Limpa e viu que ninguém falava, não falava nada de arte, né? Tipo, não tem nada citando arte, né? Ou a utilização de arte. O que não poderia, assim, ter alguma Colocar marca, imagem, né? É. colocar marca, e nem a empresa poderia usar essa imagem para, sei lá, colocar Campanha. para uma campanha, né? Tipo, Sim. então a gente criou umas outras formas também, porque todo, né, é um patrocínio, tinha uma contrapartida, assim. Então se criou um hot site, a galera chegava em Guarulhos procurando sinal, tinha o sinal da KLM lá, ela fazia a apresentação que estava rolando esse projeto, assim. Então também a gente entrou por esse viés de ser arte, né, cara? Depois disso, se eu não me engano, a prefeitura regulamentou que os murais podem ter um determinado espaço para falar quem foi o patrocinador, propaganda e tal, assim como você tem nas fachadas, né? No caso ali ainda tem, né? Ainda tá ou não? Ou saiu já? O quê? Tinha uma plaquinha da KLM lá, não tinha? Nunca Não, teve? cara. Foi muito legal, assim, porque a KLM se ligou que não, tipo, putz, mano, botar qualquer coisa ali no meio, carimbo no meio, vai estragar a obra, né, cara? E a KLM já desenvolveu diversos trabalhos artísticos, assim, é uma empresa que tem uma ideia muito bacana com isso, assim. Eles falaram, não, cara, a gente não, nem acha que tem que ter, sabe? E porque senão também descaracteriza aquilo como arte, Claro, né? claro, claro. É que eu Então eles foram acho que muito bacanas. eu já vi tanto, em tantos murais que na minha cabeça naquele ali tinha também, tipo num É, cantinho não. assim, uma É, plaquinha, né? na época não podia colocar, né? E depois a gente acabou não mexendo também mais nisso. Mas depois a prefeitura regulamentou, né? Para que esses Agora. murais. Porque ela entendeu que isso é um projeto bacana, né, cara? Sim. Uma coisa interessante, né? Não é à toa que hoje também em São Paulo tem os principais murais estão em São Paulo, né, cara? Puta, sei lá, cara, eu me espanto em ver uma antena nova cada dia em São Paulo, assim, tipo, É, então isso é muito legal, né, cara? é muito louco isso. Porque também se perdeu por um lado aquela cara de metrópole, de propaganda e tal, né? Mas se ganhou por esse Sim. lado de configurar uma outra cara de metrópole através da arte urbana, né? Que é muito Total. bacana, né? Agora isso, 2011, né? Como é que foi negociar com o prédio lá, o síndico, como é que foi fácil isso daí, não? Isso aí foi meio treta, né, cara? Eu tenho a sorte, assim, cara, que, pô, nesses projetos eu tenho uma equipe que sempre me ajuda, né, cara? E, pô, na produção tava o pessoal do Coletivo Rua, lá do SHN, o Du, o Haroldo, né, cara? Sim. E esses caras são ótimos, assim, pra São encrenca, brothers, né? sabe, cara? Todos os Sim. BO que eu tenho, eu boto eles pra produção, assim, e desenrola. Então, eles ficaram cuidando dessa parte, mas foi meio difícil, né? Porque como não tinha nada regulamentando, e a administradora não. Tipo, pô, você precisa de um. A prefeitura queria uma autorização da administradora, a administradora queria uma autorização da prefeitura. Uma não cedia sem a outra, né? Então, mas eles ficaram cuidando dessa parte e eu fiquei cuidando da parte mais técnica de desenvolvimento, né, cara? De como que eu faço isso rolar, né? O desenho, essa parte, assim. Então eles. Eles desenrolaram isso muito bem, mas eu acompanhei de perto, mas foi uma treta, assim, né, cara? Até um pouquinho depois foi treta também, porque, né, tinha tipo um aluguel que a gente pagava ali, né, cara? Tipo, para poder usar aquele espaço para administradora, e até que não tem mais esse contrato, assim, foi meio complicado, assim. Agora já não tem mais contrato, tal. Aí o Daniel, SHN, viria altas aventuras, né? Parceirão, o pessoal da SHN é super parceiro, assim, cara. A gente já fez São nossos bastante também, coisa né? junto, Tipo, né? são Umas brothers, é. viagens Uau. boas, né, Daniel? O Daniel tem umas histórias também pra coitar, viu, cara? E o Xará.
Eu lembro que acho que deu 2 anos depois, vocês fizeram um crowdfunding, né, para manter ali, não foi? Teve isso também, né? Isso, porque era isso, né, cara? Como a gente estava com muita vontade de usar aquele espaço, né, a gente. A KLM resolveu, né, contratar, falou: vamos contratar, né, cara, para ter esse espaço, vamos. Só que aí depois passou 1 ano, passou 2, acabou o contrato, e teve essa cobrança, né, cara? Tipo, ó, se vocês não pagarem o contrato de aluguel pelo uso do espaço, a gente vai ter que apagar, né, cara? Pô, e tava super recente, tava bonitão ainda, tipo, pô, apagar isso e tal. Então a gente resolveu fazer uma vaquinha online aí. A KLM falou: ó, cara, eu já, né, contribuí bastante, eu não tem como eu ficar pagando isso eternamente. E eu entendi completamente que não tinha como, né? Então a gente fez uma vaquinha online aí, tendo contrapartida uma gravura, que também virou uma gravura super emblemática, assim, para mim e para quem acompanha o trabalho também, para pagar os meses atrasados e encerrar o contrato, né? Então, depois que encerrasse o contrato, estava meio à disposição da administradora, o que que eles iam fazer com o mural. Mas o mural tá lá até hoje, né, cara? Tá desgastadinho, tá tipo igual calça jeans, né? Vai desgastando e Então, tal, mas fica acho que bonitinho também, né? o desenho que você fez ali super cabe um desgaste, assim, cara. Acho que ele tem ele dialoga, sabe? É como a gente tá falando das esculturas do Amilcar e tal, essas coisas que você coloca na rua, que a ação do tempo interfere na obra. Ali tá interferindo de uma maneira perfeita, assim, tipo, dá para sacar que dialoga com o tipo de desenho que você colocou ali. Acho que foi muito bom, assim. Não, eu acho legal. Meu trabalho tem muita questão de textura, né? E Sim. aí o tempo vem contribuindo com essa textura, né, cara? Tá ali agindo junto. Isso também eu achei super interessante, assim, sabe? De acompanhar como que o tempo tá fazendo parte da obra, vai desgastando. A imagem central tá ali, o batom já mudou de cor, mas é interessante, né, cara? Já até tentei, fazer um restauro daquilo. Mas aquilo já tá tão no inconsciente da galera também, cara, que é até uma coisa difícil de mexer, sabia, Nossa, se você mudar o batom ali, a galera vai achar que tá. cara? Cara, eu já tentei, mano, já tentei várias vezes tentar fazer um restauro ali, mas até mesmo pra patrocinador, o cara, meio mexer nisso eu não quero. Puta, sabe? Então eu falar: ah, cara, deixa o tempo Cria um agir, eu novo, acho que cria um novo. também cumpre o papel, né, cara? Acabou, é ainda o seu maior painel ou não? Cara, em tamanhos de altura, cara. Eu fiz depois outros painéis de comprimento bem maiores, assim, mas Sim. questão de altura, aquele ali, o prédio tem 40 metros. A pintura foi feita a partir dos 10 metros de altura, assim, porque tinha uma outra edificação antes que ela tampava, assim, né? Mas o prédio tem 40 metros, eu pintei 30 metros, né? A partir de 10 metros acima. Então ele tem 30 por 24, cara. É uma coisa monstruosa, assim, cara. É grande pra caralho. Não, pô, cara, pra pintar aquilo ali, meu, foi tipo assim, eu não sou muito fã de altura, né? Então, pra Nossa. começar, foi complicado, cara. Pensou em desistir em algum momento? Ah, nunca, cara. Nunca, assim, sabe? Mas pra começar, eu tava com ajudante, assim, porque o espaço era um espaço restrito, né? Do Balancim, né? Que é uma plataforma. Sim. Então, só dava pra trabalhar eu e um ajudante, não dava pra ter muita gente trabalhando. E aí o Você fez ajudante, tipo, comecei de cima para baixo, assim, né? Pra aquele desenho da mulher, assim. Eu grudei no ferro em cima e vamos começar, vamos. E não desgrudava do ferro. Meu ajudante, cara, falou: meu, você vai ter que, pelo menos uma mão, você vai ter que tirar daí pra gente trabalhar, né? Mas aí depois eu vi que tinha toda a segurança, segurança, que né? tinha todo um aparato, aí você trabalha com calma. Mas no começo, cara, putz, meu, é muito alto, cara. E é uma Agora, proporção que a gente não tem ideia, assim, sabe? você falou que você não trabalhou com projeção, nem com grid, nem nada, né? Não. Cara, como foi fazer? Porque semana passada eu tava falando com a Magrela, né? E ela fez um painel agora no centro ali, faz pouco tempo, né? Uma mulher, assim e tal. E ela falou que ela fez tudo aquilo lá no olho, cara. Tipo, não usou grid, não usou nada. Ela foi desenhando assim. E ela falou que ela Nossa, foi cara. perceber faz, tipo, sei lá, um mês. Ela tava passando, olhou de longe e viu que tava torto. Mas falou, cara, ninguém percebe isso daí. No seu caso, que é um desenho mais, entre aspas, realista, né? Tipo, tem um. O desenho tinha que ser, de fato, com o stencil que você cortou ali. Como é que foi?
É isso, né? Colocar lá e olhar lá de fora, tipo, tem que descer. Alguém ficava lá dando dica para você, tipo, para direita, para esquerda. Teve muito É, então, cara, reajuste ali. esse lance da proporção, você não tem distanciamento, né? Você desenha no papel, você coloca a folha assim, pô, você viu, né? Ali não Sim. tem isso, né, cara? E é humanamente possível você ficar, faz um traço e desce, né, cara? É. E o extenso ajudou muito nisso, né? O extenso, na verdade, é assim, eu adaptei a ideia do extenso, né, cara? Porque também o mural não é uma coisa super nova, né? Ela é nova no jeito que a gente está fazendo com as configurações, temáticas e tal. Mas a questão de pintura de grandes murais não é uma coisa muito nova. Então eu peguei mais ou menos a ideia do que a galera usava, né? Já tinha os muralistas mexicanos, tinha os afrescos, né? Então eu peguei meio a ideia dos afrescos, né? Eles pintavam também em lugares muito ruins, né? Às vezes teto de igreja, que não dava para você ficar desenhando devido à posição. Eles desenhavam, furavam com uma agulha e passavam um batique de carvão, cara. E marcavam o desenho. Eu fiz a mesma coisa. Em vez de eu fazer um estêncil único, eu fiz um estêncil por partes. Cortei com estilete algumas partes. E em vez de passar um batique de carvão, passava um spray. E aquilo ficava marcado. Você Sabe? lembra E depois que eu. quantas folhas você usou? Foram 30 folhas. Cada folha tinha 1 metro. Um por Né? um. E aí, né, aquelas folhas de plotter, né? Então ela tem 1 metro de altura, que é a saída da impressora, e aí o comprimento que você quiser. Mas aí eu fiz a mulher ali tinha 8 de comprimento e 30 de altura, então foram 30 folhas. Né? E aí a primeira você alinha, aí a primeira é igual assentar azulejo, você colocou o primeiro certinho ali, os outros você vem marcando. Sim. Né? Mas tinha também o pessoal do SHN que estava lá embaixo, né, com o telefone, qualquer coisa, eles davam um grito, mas. Essa construção, cara, foi muito, sabe, foi o que ajudou, assim, e também foi uma solução técnica, cara. É com essa técnica, os outros murais de grande formato que eu fiz, foi tudo com a mesma técnica, sabe? Pegando, em vez de ser um estêncil único, um estêncil fatiado, em vez de cortar o volume todo da imagem, eu só marco o contorno dela, cara. Então, por exemplo, eu uso muito letra. Letra é difícil, cara, porque se fugir da proporção da letra, a letra pode ficar estranha e tal. Então, tudo isso ajudou muito, sabe? A manter o padrão e também no tempo, cara. O tempo né? Porque a gente tinha um orçamento bem fechadinho, assim. Então, o tempo de produção foi um tempo mais longo, assim. A gente ficou 6 meses para produzir o mural, né? No sentido de autorização, patrocínio e Sim. tudo. Mas de pintura, a gente tinha muito pouco tempo, assim. Então, foram 10 dias de pintura mesmo, assim, né? Chegava 8 horas da manhã, 8 horas da noite. Pegou chuva? Não, ainda bem que não pegou chuva, cara. Então também a gente fez meio rápido por isso. Mas depois que você tem o estêncil e tem o projeto, cara, pelo menos no meu caso, não dá para ficar mudando muito, né? Porque, pô, você tem o Sim. projeto ali, é executar, né, cara? Sabe? Tem alguma coisa ou outra que você mexe, mas num projeto desse tamanho, é difícil você improvisar, né, cara? Você Claro. pode mudar alguma coisa, tal, mas não dá para você, pelo menos no meu caso, né? Não dá para fazer uma coisa muito diferente. Aí é um quebra-cabeça, né, que você tem para montar ali, não dá para você trocar peça no meio no meio de jogo. Sabe, cara? É isso, meu. O projeto é executar. Então, pintura foi mesmo execução, né, cara? Trabalhar, subir, chegar cedinho, sair à noite e pintar, né? Uma impressorinha ali. Mas, pô, cara, foi um projeto assim que, em termos de conhecimento técnico, desenvolvimento técnico, trabalho em altura, grande dimensão, isso me levou para outro patamar, assim, sem sombra de dúvida. Aí, fora que de projeção do seu nome, né? Acho que Ah, com certeza. Não, isso, até acho que é. hoje, cara. Até hoje, assim, sabe? Gente me manda foto quase todo dia. Assim, fala, oh, eu tô na frente do seu mural. Pô, eu passo aqui todo dia. Histórias mesmo, sabe? Pô, todo dia eu vou trabalhar de trem e passo ali. Cara, coisas fantásticas, assim, que você não acredita, sabe? Não, bota uma fé e é merecido, velho. Tipo, acho que eu acho que é isso, não. Há uns 10 anos aí, quando começou a ter esse boom de. Sempre teve arte urbana em São Paulo, mas acho que de uns 10 anos para cá, acho que a arte urbana começou a ser mais valorizada por mil questões, né? E eu acho que o seu trabalho tem um papel importante nisso daí, não só nesse trabalho, mas em outros trabalhos seus espalhados pela cidade. E não só aqui em São Paulo, né? Tipo, você teve exposição para fora também, então acho que eu.
seu nome acaba sendo muito atrelado, assim, principalmente ao Stencil e essa grande esse grande ponto turístico aí, sei lá, esse portal de entrada de São Paulo que pô, até foda, tipo, e é muito é bonito, sabe? Traz uma cor numa cidade tão cinza, numa cidade tão castigada e bem numa parte ali da cidade, né, que sabe, detonada já assim, acho que melhora em algum aspecto, sabe, para quem passa ou para quem tá só de passagem ou quem tá ali ao redor mesmo, sabe? Acho que foi Pô, valeu, cara. Obrigado, meu. de verdade. Obrigado aí pelas palavras aí. Fico muito feliz mesmo de ouvir isso de você aí. Um cara que baita pesquisador aí, acompanha isso há muito tempo, né, cara? A gente tenta. Vocês que fazem, na verdade, a gente é só um canal. Mas, cara, deixa eu aproveitar, mano, porque é isso, eu já tomei 1 hora do seu tempo aqui, a gente vai encerrar agora. De novo, vou agradecer. Puta, mano, portas abertas sempre. Sou fã e amigo seu também. Acho que temos coisas muitas coisas para fazer junto. Né? A gente tá pensando em fazer, até vou te falar aqui. Eu dei um toque no baixo também, a gente tá querendo pegar uns projetos de artistas e levar para frente também. Então, se tiver algumas ideias aí, a gente troca essa ideia também. Ideia, o que a gente mais tem é a ideia, Pô, né, cara? então, por favor, nos apresente. Tem isso daí, cara. E para encerrar, mano, que é o seguinte, são 40 entrevistas aí praticamente. Eu tenho conversado que e muita gente. Muito artista relata histórias muito legais, assim, de como as pessoas são tocadas pelo trabalho dela, né? Você acabou de dar exemplos aí, que todo dia você recebe relatos de pessoas que passam pelo local, dessa obra em específica, né? Eu queria que você contasse alguma história, cara, de alguém que teve alguma relação com o seu trabalho, foi tocada de alguma forma, que te emocionou também, assim. Não precisa nem ser exatamente esse trabalho, mas algum outro trabalho seu, ou esse mesmo especificamente, que a pessoa relatou para você, falou, cara, esse trabalho mexeu comigo de tal forma que me fez fazer tal coisa, enfim. Se tem alguma história assim relacionada com algum trabalho seu, uma história mais emotiva. É, cara, o que eu lembro, assim, na verdade, nem eu fiquei sabendo depois, assim. Logo quando eu comecei a fazer estêncil, eu fiz um estêncil de um senhor carregando uma mala, e nessa mala eu coloquei duas crianças, meio brincando, né? Montando. Fiz uma montagem de que esse cara tá carregando nas malas, as crianças. E a mulher que morava em frente aonde eu fiz em Santo André, né? Não era um lugar que eu passava muito, e a vizinha. Era uma brincadeira que o tio dela fazia com ela, carregar ela e o irmão numa mala, assim. E parece que quando ela viu isso, lembrou do tio dela, ficou meio super emocionado, assim. E aí quem me contou isso foi um cara que me conhecia, né? Da questão do grafite, assim, cara. E ela não deixava ninguém mexer nesse grafite, cara. Apagaram o grafite dos lados, ela não deixava, assim, ela virou uma cuidadora do grafite. Assim, eu nunca acabei não tendo contato com ela. Mas era uma história que, cara, toda vez esse cara me via, ele falava desse extenso e de como ela cuidava disso. Depois ela se mudou, enfim, né? Eu fiquei até acompanhando um pouco da história dela, assim. E tem uma série de outras, né, cara, que a gente acaba acompanhando, sabe? Do mural também eu recebo mensagem direto de gente que vai trabalhar de saco cheio, mas o mural ajuda, né, cara? E fora que quando você tá pintando na rua, você sempre tem contato direto com a galera, né? Isso é fantástico também. Pode crer. Tem uma frase, eu uso ela sempre aqui, eu vou usar de novo com você, acho que tem super a ver. Uma vez eu tava vendo uma entrevista daquele. Não era nem dele, mas era. Enfim, era uma frase do Werner Herzog, sabe, o diretor alemão lá. E aí ele falava que a arte não muda a vida de ninguém, até o momento que ela muda, cara. E eu acho que é isso, entendeu? E principalmente arte urbana, velho, que tipo. Eu lembro, a gente falou agora do. Tinha um mural dos gêmeos ali no Anhangabaú. Cara, quando apagaram aquele mural, eu lembro do barulho que foi, assim, que a galera falou, meu, caralho, tinha uma coisa aqui, e a galera às vezes nem percebia que tinha aquilo lá. Sabe? Então, acho que a arte tem um papel muito importante, assim, de mexer na vida das pessoas, de acompanhar elas de alguma forma. Às vezes, consciente ou inconscientemente, tá no trajeto dela, assim, se você tira aquilo lá. A vida da pessoa fica pior de alguma maneira, sabe? Então, acho que É, não, você. isso é muito, isso é
pura verdade, né, cara? E uma prova também, né, que eu tive um respaldo muito grande foi a questão de quando fez o crowdfunding lá, a vaquinha online, porque assim, o resultado que a gente teve em 4 dias a gente arrecadou mais do que precisava, né, cara? Sabe? Aí a gente resolveu fazer uma gravura pesada, assim, mano, era uma gravura bem simples, vamos fazer uma gravura legal, né? Então também foi uma resposta da galera, assim, tipo, não, cara, isso tem Sim. que ficar, sabe? Então, esse contato direto com o público também proporciona isso, né, cara? Você tem um resultado ali, a galera vê, e a galera de São Paulo, né, cara, eu acho que das grandes metrópoles em geral, já entende Sim. que isso faz parte do cenário urbano, né? Sente falta disso, né, cara? E, pô, é muito legal quando a gente sai pra rua e consegue ver grandes murais, né, cara? E a diversidade de murais que tá surgindo, né? Eu acho que isso que é o principal também. Total. Maninho, e você é um dos grandes responsáveis por isso, valeu mesmo. É, obrigado enfim, pelo papo e por deixar a cidade mais bonita e mais humana também, mano. Valeu mesmo. Ótimo Ô, papo Felipe, contigo. eu que agradeço, cara. Obrigado pela oportunidade aí de conversar com você. Sempre um prazer aí trocar uma ideia contigo aí, cara. Quando quiser colar aqui pro ABC aqui, você sabe que as Pô, portas estão sempre abertas aí. sabe que os meus sogros moram aí, né? E aí, eu sempre que eu passo por aí, eu fico caçando o desenho seu, assim. Ah, Eu então. sempre acho. Mas, cara, com a vacina, com certeza a gente vai se trombar, mano. Eu tô Não, louco pra vacinar logo. nem me Vacinou já? fala, cara. Você vacinou já ou não? Não, ainda tá, pra mim vai demorar um pouquinho ainda, né, É, pra mim também. Eu tô sem cara? comorbidade, ainda bem, então esperar um É, pouco aí, não. mas logo chega pra todo mundo. Logo chega, cara. É, a gente arma os planos aí. Pô, total. E eu vou trocar uma ideia contigo agora via WhatsApp, vou te mandar um recado aí e a gente bola algumas coisas para além do digital aqui, mano. Beleza, meu amigo. Cara, Obrigadão mais valeu, uma vez aí, Daniel. Felipe. Tamo junto, velho. Valeu, um Parabéns aí, abração. abração. Tchau, tchau.